Salve, salve galera, tudo bem? Vou deixar uma dica aqui para vocês. Quem tem aí Vectra baixadinho, né, trocou a suspensão, tá com barulho no amortecedor traseiro. Eu fiz o trampo do meu agora aqui, já tá, até montei de volta já, mas eu tô com o cartucho aqui na mão para explicar para vocês. O que acontece aqui? Esse carro ele pegava aqui em cima, não sei se dá para vocês verem a marca aqui, ó. A marquinha pegava a haste lá no topo da carroceria, tá vendo? E aí o que acontece? Ele faz um barulhinho chato, que parece até como se fosse amortecedor estourado, ou aquelas buchinhas que vão em cima, as borrachinhas, que vai aqui vai uma em cima, uma embaixo, né? E vem o trato no meio. Mas não é isso não. Você consegue tirar esse barulho. Nessa regulagem aqui, dá pra tirar, tá vendo? Que ele corre pra cima e pra baixo aqui. Dá pra você correr ele um pouquinho pra cima. Tanto que você pode ver que aqui tem uma marca que o parafuso tava pra cima, né? E aí eu puxei pra cima o conjunto todo aqui, subiu o conjunto, né? Então essa diferença aqui, ó, que são milímetros, não dá nem meio centímetro aqui, é o que fazia pegar lá em cima, tá? E também dá pra ver a marca dele, ó, tá parafusado mais pra cima, beleza? O que você pode fazer aí, ó, no caso? Dá pra você pegar na haste do amortecedor aqui, ó, arruma uma arruela. Essa arruela aqui no caso é de Gol, Paraty, tá? Arruela do meio do, tá vendo? Tá até com a marca da borracha. É onde vai aqueles kitzinhos de cima que eu tava explicando agora há pouco. Você vai calçar aqui. Esse pouquinho já vai ajudar. Uma outra coisa que eu fiz foi isso, ó. Eu diminui o pino. Diminui pouca coisa do pino em cima. Esse é um outro pininho que era antigo do carro. Como eu comprei um kitzinho de batente novo, eu pus o pino novo e decepei ele aqui um meio centímetro, tá? Fica mais justinho lá em cima. E aí acaba com o barulho do seu carro, porque vai ter nego aí para condenar o amortecedor, né? Vai condenar o kit, mas na verdade nem meu kit está condenado, eu só troquei porque ia desmontar mesmo, mas acabou o barulho, tá bom? Fica a dica aí. Valeu, um abraço.